Foi tudo bem na cirurgia para a colocação de uma prótese no quadril do presidente Lula. O presidente já acordou conversando. A previsão é que receba alta do Hospital Sírio-Libanês de Brasília na segunda ou terça-feira. A cirurgia do presidente Lula durou cerca de 3 horas. Segundo a equipe médica, o procedimento transcorreu dentro da normalidade, sem intercorrências. O presidente não precisou de UTI e foi encaminhado para um apartamento após a cirurgia. Lula colocou uma prótese de cerâmica no quadril para corrigir uma artrose, um antigo problema que gerava dores no presidente. Em síntese, é um componente que vai no lado acetabular, que vem da pelve, outro componente que vai no fêmur e uma cabeça femoral, que pode ser de cerâmica, de metal. E eles são articulados. Então, é uma articulação artificial que imita perfeitamente a articulação natural, inclusive com os movimentos dela. Ela pode ser cimentada, pode ser não cimentada. Isso tudo depende do cirurgião e da experiência do cirurgião que decide operar. Então, discutir tipos de prótese é um pouco difícil. Entretanto, o que se espera é que ela tenha uma funcionalidade durante muitos anos. Rejeição a esses materiais só se o paciente tiver uma alergia. Tem pacientes que têm histórico de alergia a alguns metais que podem desenvolver uma alergia e aí a rejeição. Aproveitando a anestesia geral, Lula também passou por uma cirurgia plástica nas pálpebras. Já estava programado o presidente também fazer uma blefaroplastia, que é uma pequena correção da pálpebra. Então, o que hoje se aproveitou foi feito esse procedimento. Dos dois olhos foi feito logo após a cirurgia, aproveitando a anestesia. Uma coisa simples, que já há muito tempo estava programado e se aproveitou o efeito anestésico. E por isso a pergunta... Sim, oi? Por que não foi informado para nós, porque... se já estava muito tempo? Não, ele já era vontade de fazer há muito tempo. A decisão foi, não faz semanas, não faz dias. Foi decisão... hoje, ontem, entendeu? Não, porque é um procedimento simples e tudo. E outra coisa importante que a doutora comentou, tudo dependia do transcorrer da cirurgia. Então, sua pergunta, isso, a cirurgia ortopédica, o principal é ortopédica. Como transcorreu bem, sua pergunta, por que que aí demorou um pouquinho mais? Porque foi feita essa correção na pálpebra. Claro, porque não foi informado, porque não estava certo que ele iria fazer nenhum tipo de procedimento. Depois, no final da cirurgia ortopédica, respondeu muito bem à cirurgia, à anestesia, então se aproveitou e fez essa correção. Lula deve ter alta no começo da semana, a depender da resposta. A previsão seria por volta de terça-feira, podendo ser antes, a depender da recuperação. Segundo a equipe médica, a recuperação definitiva do presidente Lula deve levar cerca de 6 semanas. Até lá, o presidente fará fisioterapia para fortalecer o quadril e reaprender a andar. Agora, com uma prótese. Depois, poderá retomar as atividades normalmente, inclusive praticar exercícios físicos e viajar. Ele já não tinha nenhum impedimento antes, agora muito menos, né? Então, não há nenhum tipo de restrição para o presidente após a cirurgia. Como o Giancarlo já especificou, né? Hoje ele já está se movendo, então a recuperação dele tende a ser excelente. Já vamos sair daqui do hospital já com o presidente levantando, né, e andando, então não há limitação dele trabalhar no Alvorada. É claro, né, que a limitação dentro da... Agora a gente vai dar prioridade à recuperação e não ao despacho, né? Os despachos podem acontecer, afinal de contas a cabeça dele já está funcionando perfeitamente, que a sedação já acabou, né? Mas é claro que entre os despachos, um e outro, vão haver as sessões de fisioterapia e de repouso que são necessárias para uma cirurgia de quadril para qualquer paciente, e não seria diferente para o presidente.